E aí? Coloca o volume no 12 que a partir de agora, o grave vai tremer. Essa é a tropa que vai dominar tudo. Berlin dance. O DJ Luke é gordão. A minha tropa chegou e a concorrência enlouquece. Aumenta o som no 12 que o desande hoje promete. A minha tropa chegou e a concorrência enlouquece. Aumenta o som no 12 que o desande hoje promete. Elas vêm jogando a bunda e hipnotiza os moleque. Sabe que a tropa chegou, o grave bate e ela desce. Elas vêm jogando a bunda e hipnotiza os moleque. Sabe que a tropa chegou, o grave bate e ela desce. Elas vêm jogando a bunda e hipnotiza os moleque. Sabe que a tropa chegou, o grave bate e elas desce. Elas desce, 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 elas desce. Ela tá batendo a bunda. Na frente do gol quadrado, ela faz várias loucuras. É na frente do paredão aonde que as coisas mudam. Kalimbés que tá tocando, vai beber jogando a bunda. Kalimbés que tá tocando, vai beber jogando a bunda. Automotivo tocando, vai beber não se iluda. Kalimbés que tá tocando, vai beber jogando a bunda. Automotivo tocando, vai beber não se iluda. Na frente do paredão aonde que as coisas mudam. Kalimbés que tá tocando, vai beber jogando a bunda. Kalimbés que tá tocando, Kalimbés que tá tocando, Kalimbés que tá tocando, vai beber jogando a bunda. Kalimbés que tá tocando, Kalimbés que tá tocando, Kalimbés que tá tocando, vai beber jogando a bunda. Aê, essa é a tropa do Kalimbés que tá dominando tudo. Aê, pega a visão, hein. DJ Luke é o mais bolado, DJ tá ligado? O DJ Luke é bolado, tá ligado? Tá ligado? Tá ligado?